Muito boa noite a todos os internautas, a todos vocês que nos acompanham a partir de agora aqui pelo meu Facebook, o Facebook do Repórter do Agreste, e também pela plataforma o YouTube do Repórter do Agreste. Na noite de hoje estamos recebendo aqui mais uma liderança política, talvez uma das maiores do Agreste Meridional, que é o delegado Rossini. Ele que foi prefeito de Lajedo por 2 mandatos, foi vereador e disputou a última eleição para deputado estadual, tendo uma grande votação. Delegado, boa noite, seja bem-vindo ao Pode Perguntar. Pode perguntar? Pode sim, meu amigo. Boa noite, meu amigo Gilmar. Antes de mais nada, muito obrigado pelo convite de poder participar aqui do seu podcast, inclusive está fazendo muito sucesso, viu? Obrigado, delegado. Nós estamos aqui para bater um papo. Eu costumo dizer que isso não é uma entrevista, é um bate-papo. Delegado, vamos começar falando sobre as eleições que o senhor disputou agora recentemente para deputado. Teve uma votação extraordinária, né? Quase 32 mil votos. É muita gente votando no candidato. Mas mesmo assim o senhor não teve a vitória, né? A vitória política, mesmo tendo sido muito bem votado. Delegado, o que foi que deu errado, o que foi que faltou para que o delegado chegasse a ocupar uma cadeira lá na ALEP, na Assembleia Legislativa de Pernambuco? Ô Gilmar, eu vejo isso aí com muita tranquilidade. Eu acho que toda eleição, cada eleição tem uma história diferente, não é? Eu já vinha de uma coleção de vitórias. Comecei minha carreira política em 2008 como vereador, candidato a vereador. Tive quase 2.800 votos para vereador em Lajedo em 2008. 2012, tive a minha segunda vitória já na primeira candidatura de prefeito. Fui e sou até hoje o prefeito mais bem votado da história de Lajedo. 2016, fui reeleito prefeito, repetindo praticamente a votação da primeira eleição, mantendo também mais uma vez o recorde de prefeito mais bem votado de Lajedo. Em 2020, consegui eleger o meu sucessor, nosso saudoso Adelmo Duarte, completando aí um ciclo de 4 vitórias dentro de Lajedo. E o ano passado, questões de legenda partidária, apesar da gente ter uma votação muito expressiva, quase 32 mil votos, nós não conseguimos uma vaga na Assembleia Legislativa. Em outros partidos, em outras coligações, tivemos aí deputados eleitos com uma votação bem menor do que a nossa. Então, foi uma questão, essa questão de escolha de partido. Envolve também sorte. Você pode ter uma votação muito grande para vereador ou para deputado, mas o seu partido não abrir vagas suficientes para você entrar. Em outra coligação, o cara pode ter a metade dos votos que você teve, isso a gente vê constantemente, em eleições de vereadores e de deputados também. E se a pessoa tiver sorte de estar num partido que abriu vaga suficiente, o cara vai estar eleito e aquele candidato mais bem votado do que ele, infelizmente, não vai conseguir. Que foi o nosso caso. Mas eu vejo isso com muita tranquilidade, eu tenho uma fé em Deus muito grande. E eu acho que tudo na nossa vida acontece na hora que tiver previsto para acontecer. Se Deus, um dia, a hora. Não é? Se Deus não permitiu que você ganhasse na Mega Sena, que eu fosse eleito, que alguém ali conseguisse abrir um grande negócio, é porque não seria bom para a gente. Eu acredito muito nisso. Com certeza, não é, delegado? Delegado, ainda falando em números, né? Nas eleições de Lajedo, em 2012, se eu me corrija se eu estiver errado, foi a minha produção que fez o levantamento, o meu filho Matheus Alves, que está aqui nos bastidores. O senhor teve 12.680 votos. Em 2016, o senhor teve 12.454 votos, sendo prefeito do município de Lajedo por 2 mandatos. Para as pessoas conhecerem melhor, o que foi que o delegado Rossini fez? Quais foram as principais ações realizadas no município de Lajedo naquele momento que o senhor foi eleito prefeito? Muito bem. Primeira coisa que eu posso dizer, Gilmar, quando eu fui eleito vereador com uma proposta diferente. Você vê, eu fui eleito em 2008, numa eleição que tiveram vereadores que se elegeram com 330, 350 votos. Eu tive quase 2.800. O que foi que Rossini apresentou de diferente para ter essa votação toda? Uma proposta de fazer política de uma forma diferente. Fazer política ouvindo as pessoas. Fui eleito vereador, passei 4 anos ouvindo a população. Em 2012, fui eleito prefeito de Lajedo. Dentre as propostas que nós apresentamos na minha candidatura de prefeito, estava uma de ouvir, governar a cidade ouvindo a população. E isso posso dizer que nós fizemos. Nós assumimos a prefeitura no começo de 2013, implantamos dois programas, duas,
modalidades de ouvir a população. Um programa de rádio, que era Café com o Prefeito, e um programa nas comunidades, que era Prefeitura nos Bairros. Então, a gente chegava nas comunidades, tanto na zona rural, tanto na cidade quanto na zona rural, a gente levava carro de som, botava uma tenda e microfone aberto para ouvir a população. E chegava lá para perguntar, eu digo, olha, a prefeitura botava um telão e dizia, chegou tantos milhões esse mês na prefeitura. O que é que vocês querem? Qual é a prioridade desse bairro, desse distrito? E a população ia dizer, é saneamento, é calçamento, é o posto de saúde, é a escola. E a gente elegia junto com a população qual era a prioridade. A gente sabe que o dinheiro da prefeitura não dá para fazer tudo. Mas a gente atendia, priorizava aquilo que a população daquela comunidade dizia. A nossa principal necessidade é essa. Até porque eu sempre defendi, tanto como vereador quanto como prefeito, eu sempre defendi o seguinte: quem melhor conhece a comunidade não é o prefeito, é o morador daquela comunidade. É quem mora naquele local. É quem mora naquele local. Quem é que conhece melhor a sua rua? Você que mora lá. Verdade. Quem conhece a minha rua? Quem conhece o meu sítio? Quem conhece aquela estrada? É quem mora naquele local. Então a gente governou desse jeito. Nós também, a gente fazia constantemente pesquisas para entender o que é que a população estava, pesquisa de avaliação do governo municipal, para entender o que é que precisava melhorar. Como é que está o transporte escolar? Como é que está o atendimento no posto de saúde? Como é que está a qualidade da merenda, a qualidade do ensino, como é que está a coleta de lixo. E com isso aí a gente conseguiu, nós conseguimos passar aí, durante todo o tempo que eu passei como prefeito, 8 anos, a gente conseguiu trabalhar ouvindo a população e dentro das nossas possibilidades, investindo naquelas principais necessidades. No início do governo, logo, nós já identificamos, aliás, antes mesmo de assumir a prefeitura, através de pesquisas, a gente já conseguiu identificar quais eram os principais problemas de Lajedo. E eram saúde, era a maior reclamação da população, falta de médico, precariedade nas ambulâncias, algumas precariedades no hospital, coisa desse tipo, questão da violência. Então, a gente já começou o governo investindo na contratação de médicos, na aquisição de novas ambulâncias, investindo na segurança pública, fazendo parcerias com o governo do estado, fazendo parcerias com a polícia militar. Foram os dois principais problemas. Investindo na questão também ambiental, problema de lixo, mato, causa problema para a comunidade. Investindo na iluminação, na recuperação de estradas da zona rural. A gente sabe que estrada ruim irrita todo mundo. Verdade. Eu, você, qualquer um. Qualquer um. Não, eu me recordo que teve até um episódio engraçado. Eu vinha de um sítio, já era prefeito, mas muita estrada para fazer, não dava para fazer tudo de uma vez. E uma estrada muito ruim. Ah. Eu passando na estrada, eu mesmo chegando na estrada, e aí, que estrada ruim da peste? Como é que pode... Aí uma pessoa que estava comigo disse, assim, olha, eu lembro que o senhor é o prefeito. Eu estou lembrado, meu filho, eu estou com raiva porque eu ainda não fiz essa. Então, a gente, quando a gente para se colocar no lugar do cidadão, no lugar da população, fica mais fácil da gente governar. Então, eu posso lhe dizer, na saúde, que nós fizemos muitas coisas na saúde, mas principalmente, eu me coloquei no lugar da população. Se eu precisasse do serviço público municipal, eu gostaria de ter médico todo dia no hospital. Eu gostaria que no hospital o atendimento fosse humanizado. Porque uma pessoa, quando adoece, vai para um hospital ou para um posto de saúde, ele já vai fragilizado, já vai um pouco ali se sentindo humilhado e tal. E chega lá, ser mal atendido, ou não ser atendido porque falta um profissional, isso deve ser terrível para o cidadão. Né? Humilhante e terrível para o cidadão. Vai causar nele um sofrimento muito grande. Além da doença, a falta de assistência. Então, nós cuidamos disso desde o primeiro dia do meu governo, como prefeito de Lajedo. Nós colocamos médicos do primeiro dia de janeiro, 1º de janeiro de 2013, até o último dia do meu governo, durante todos os 8 anos. Aquisição de ambulâncias novas, com ar-condicionado, para diminuir o sofrimento das pessoas doentes e para também facilitar o trabalho dos funcionários da saúde. Casa de saúde em Recife, para que os pacientes que saem aqui do interior tenham um local para repousar, para descansar, tomar um banho. Você imagina como deve ser a vida das pessoas do interior que precisam de atendimento em Recife se o seu município não tiver uma casa de apoio em Recife. Muito sofrimento. Tu sabe onde é que ele vai ficar?
Ele vai ficar no meio da rua. Ele vai ficar nas calçadas ali dos hospitais. Ele vai ficar na calçada, principalmente, do Hospital da Restauração, que é o maior o hospital que atende o maior número de pessoas aqui do interior. E eu digo isso aqui, eu vejo isso aqui de coração partido, porque eu sei que as pessoas da minha terra natal, da minha querida Pesqueira, estão passando por isso. Pesqueira não tem casa de apoio em Recife. As pessoas saem de madrugada em busca de um atendimento especializado em Recife. Imagina uma mulher com criança sem ter um banheiro, sem ter uma sombra para ficar, sem ter uma casa para ficar, sem ter nada. Fica jogado no meio da rua, como se fossem moradores de rua. Já não basta o sofrimento de sair de madrugada com uma pessoa ou doente ou acompanhando um ente querido doente. Então, acho isso uma questão de humanidade. Além disso, nós investimos nos postos de saúde, investimos em máquinas de raio-x, laboratório, clínicas para clínica do povo, onde tinha atendimento em diversas especialidades médicas, um CAPS para tratar pessoas com problemas psiquiátricos ou também pessoas com algum tipo de vício. Investimos também, criamos lá em Lagedo o programa Saúde em Casa, que é o EMAD, um atendimento médico domiciliar. Nós tínhamos duas equipes, um médico, enfermeiro, farmacêutico. O médico passava a receita, a farmacêutica já entregava o remédio na hora. Fisioterapeuta atendendo em casa. Aquelas pessoas de um problema mais sério, um problema de locomoção. Então, a gente humanizou a questão da saúde pública. Além de colocar um bom atendimento, humanizar o atendimento. Porque eu acho que não adianta, não é suficiente só você ter o profissional. Tem que ter o profissional, mas o profissional tem que ser orientado para atender bem. As pessoas que trabalham numa prefeitura, elas têm que entender que o povo é o patrão. Verdade. Eu dizia constantemente durante o período em que eu fui prefeito. Eu digo, o patrão não sou eu, não. Eu sou mais um empregado do povo aqui. Sou apenas o gerente. O patrão é o povo. E o povo, ao mesmo tempo, é cliente. Então, a gente precisa tratar bem o nosso povo. Com certeza. Se a gente for falar de educação, quando eu olho para a educação, eu olho só, não é só a qualidade da educação, a qualidade do ensino é muito importante, mas para a qualidade do ensino ser boa, nós temos que ter profissionais valorizados, o professor tem que estar se sentindo valorizado, as condições da escola, das instalações da escola tem que estar em boas condições de trabalho, o aluno tem que estar bem alimentado, o aluno tem que ser transportado em veículos que não coloquem ele em risco, em veículos que não causem desconforto para o aluno na ida ou na volta. E eu posso dizer isso com muita tranquilidade. Nós fizemos uma coisa em Lagedo com o prefeito que poucas cidades de Pernambuco têm. Nós colocamos, além de investir numa frota de veículos, uma grande frota de veículos próprios, ônibus adequados, ônibus para cadeirante, outros veículos locados também com qualidade. A gente investia na recuperação das estradas que ligam para as escolas para que a gente evitasse problemas com os veículos. Recuperamos todas as escolas, tanto da cidade quanto da zona rural. Colocamos ar-condicionado em todas as grandes escolas de Lagedo, ar-condicionado em todas as salas de aula das grandes escolas de Lagedo. Você imagina, nós estamos no Nordeste. Chega um verão pesado. Como eu, todo verão aqui do Nordeste é pesado. Muito quente. Uma turma de 40 alunos ali, no calor. Meu amigo, nem o menino presta atenção na aula, nem o professor consegue dar aula. É verdade. Mas quando a gente doutor, começamos colocando na primeira escola, fazendo ali uma experiência. O rendimento dos alunos foi outro. O ar-condicionado, aquela temperatura agradável, faz as pessoas ficarem mais calmas. Até nós adultos, a gente no calor, a gente fica agitado, fica inquieto. Verdade. E os professores notaram um rendimento melhor dos alunos. Tanto para o professor trabalhar, melhorar as condições de trabalho, como para o aluno ficar atento na aula e tal. Investimos também numa merenda de qualidade. Nós sabemos que grande parte dos nossos jovens e crianças de baixa renda tem necessidades alimentares em casa. Com certeza. E quando a gente investe numa boa merenda, a gente está fazendo com que aquela criança, aquele menino carente, tenha mais interesse de ir para a escola, porque ele vai tanto para aprender quanto para se divertir na hora do recreio com os colegas, como também muitos deles vão pensando em quê? E os pais incentivam. Vá, meu filho, para a escola. Às vezes você aqui não tem uma alimentação adequada, mas na escola a merenda... É uma realidade, né? É uma realidade.
E lá a gente investia numa merenda de qualidade, a gente não servia lanche, nós servíamos refeições nas merendas. Tanto nas creches quanto nas escolas. Refeições balanceadas, com acompanhamento de nutricionistas. Investimos também na agricultura familiar, todos os gêneros, todos os produtos da zona da agricultura familiar que eram servidos na merenda escolar eram comprados aos agricultores de Lajedo, gerando renda para o agricultor de Lajedo e trazendo qualidade para a mesa dos alunos. A gente sabia o que estava comprando. É diferente de você comprar de pessoas que trazem de fora, você não sabe a origem daquele alimento. Então, a gente investia muito nisso. Nós fornecíamos também, Gilmar, também para incentivar o aluno e os pais dos alunos e investir na qualidade do ensino. Todo o kit escolar do aluno. Coisa boa. Bolsa, todos os livros, todos os cadernos, lápis, todo o material escolar era fornecido pela prefeitura. Isso era uma forma da gente estimular o estudante a estudar. A gente estava dando escola de qualidade, professores trabalhando em boas condições de trabalho, capacitados, fornecendo uma alimentação adequada para os alunos e fornecendo todo o material escolar era um incentivo a mais para os nossos alunos. E com isso nós conseguimos, durante 8 anos, conseguir excelentes notas no IDEB. Que coisa boa. Na qualidade da educação. E isso é muito gratificante que a gente olha e diz, valeu a pena investir nos nossos alunos. Sem contar que ainda dentro da educação, o nosso aluno já sabia, quando ele terminar o ensino médio e passar no vestibular ou quiser fazer um cursinho em qualquer cidade da região, a prefeitura fornecia o transporte universitário 100% gratuito. Nós chegamos a ter, no último ano de governo, chegamos ao número de 1.420, mais de 1.400 estudantes lajedenses estudando em Garanhuns, Belo Jardim e Caruaru, de manhã, tarde ou à noite, em transportes fornecidos 100% gratuitamente pela prefeitura. Algo diferente, né? Algo muito complementando diferente. O ciclo, todo o ciclo educacional, do maternal ao ensino superior, com a assistência da prefeitura. Que coisa boa. Conversando com o delegado, o Rossini Blesmani, e ele que é pré-candidato a prefeito do município de Pesqueira. Vamos falar sobre vários assuntos do delegado. Agora eu quero falar. Fica à vontade. Aqui eu vou perguntar e vou perguntar mesmo. Viu? Vamos falar agora sobre os nossos patrocinadores. Óticas Nova Dimensão, com óticas em Capoeiras, Caetés e Venturosa, organização Bruno Barros. Vamos falar também da série Gráfica Martins, na cidade de Caetés, trabalhando com adesivos, adesivando veículos e todos os tipos de panfletos, organização Antônio Martins. E o grupo Alto da Serra, do meu amigo Luciano Brito. Né? O senhor deve conhecer o Luciano. Conheci, Luciano, homem de bem. Homem de bem. Ele que tem um posto de combustível, né? As margens da PR, lá em Paranatama, da BR-423. Tem posto e uma churrascaria, tem, né? Tem de tudo lá, né? Lá tem de tudo. Entrada de Saloacho, todo mundo conhece, posto de combustível, loja de conveniência, restaurante, pousada, supermercado, tudo em um só lugar. Organização Luciano Brito. Deputado foi... Olha, vai ser deputado, viu? Eu sempre chamo de deputado, Rocinho vai chegar a ser deputado. O delegado foi vereador mais bem votado, com quase 3 mil votos, foi prefeito de Lajedo por 2 mandatos, disputou agora a eleição para deputado com quase 32 mil votos. E aí vem Pesqueira. E muita gente me pergunta, e eu vou perguntar também. Só olha, pergunta ao Rocinha, ao delegado, por que disputar a eleição no município de Pesqueira e não voltar a disputar no município de Lajedo? Eu mais ou menos já sei o motivo, mas o senhor tem que explicar para as pessoas que estão assistindo. Tem muita gente perguntando, Gilmar? Muita gente pergunta. Olha, pergunta o Rocinho. Quando a gente divulgou que o senhor estaria aqui no Pódio Perguntar, pergunta o delegado, pergunta a Rocinho, por que disputar em Pesqueira e não disputar novamente em Lajedo? Agora é a hora do delegado responder. Muito bem. Ô, Gilmar, em primeiro lugar, é importante que a gente esclareça. Quem está lançando o meu nome como pré-candidato em Pesqueira não sou eu. Eu nunca lancei meu nome como uma pré-candidatura em Pesqueira. Quem está lançando de uma forma indireta ou provocando esse lançamento são meus adversários. São meus adversários políticos. Os homens que estão na prefeitura, o grupo do cacique Marquinhos. Eles é quem ficam dizendo Rocinho vai ser candidato, Rocinho quer ser candidato e Rocinho não sei o quê e tal e tal. Na verdade, eu nunca disse que pretendo. Mas o que está acontecendo em Pesqueira,
O ano passado, na eleição de deputado, eu fui o deputado mais bem votado de Pesqueira. Eu tive 6.400 votos, 6.300, e fui mais votado do que o candidato para prefeito. Então, com isso aí, gerou-se dentro do grupo de oposição lá em Pesqueira, o grupo ao qual eu faço parte, gerou-se já uma comentários e tal, Rocinho podia ser o nome da oposição em 2024 e tal. Eu nunca disse que sim, mas também nunca disse que não. E comecei, como eu tive essa votação tão grande em Pesqueira, foi a cidade que eu tive mais votos em Pernambuco, foi em Pesqueira. Então, eu me senti na responsabilidade de agradecer à população essa votação, essa grande votação que eu tive em Pesqueira, ajudando o povo, defendendo a população, combatendo o que está errado, cobrando da prefeitura que cuide melhor da cidade, que cuide melhor do povo. E comecei fazendo as cobranças, fazendo algumas denúncias, e a população começou me procurando, não só a população, como também todo o grupo de oposição começou me procurando e trazendo mais demandas. Assim, tem acontecendo um problema grave no hospital, está acontecendo uma coisa errada nessa escola, está acontecendo um problema nesse sítio, aquela estrada está abandonada. E a gente começou cobrando. Começamos fazendo essa cobrança, começamos fazendo esse trabalho também de denunciar muitas coisas erradas que estavam acontecendo, que estão acontecendo na prefeitura. E com isso, o meu nome foi ganhando um destaque dentro da sociedade, junto à população, tanto da cidade quanto da zona rural. E hoje as pessoas me procuram, me colocando como um líder da oposição. Não eu me colocando, mas as pessoas me colocando e me procurando como uma liderança da oposição, do grupo de oposição em Pesqueira. Hoje a oposição em Pesqueira, todo o grupo da oposição está unido. Nós teremos um candidato ano que vem, teremos um candidato na oposição contra um candidato do governo. Nós começamos há um mês atrás, exatamente um mês atrás, um programa de rádio em Pesqueira, Café com o Delegado. Eu tenho acompanhado. Tem. Esse programa de rádio foi montado por um grupo que nós montamos, Movimento Pesqueira do Bem. Não é um grupo político, não é um partido político, nem grupo político. É um movimento de pessoas da sociedade, pessoas de bem, representantes tanto da cidade quanto da zona rural, que estão preocupadas com o rumo que Pesqueira está tomando. A nossa querida Pesqueira já foi uma cidade muito pacífica. Nos últimos anos, principalmente nesses dois últimos anos, ela tem se destacado nas manchetes policiais por crimes gravíssimos que têm acontecido na cidade. Crimes que estão ligados a crimes praticados por pessoas que fazem parte hoje do grupo que está na prefeitura. O ano passado, há um ano atrás, foi preso na cidade o presidente da Câmara de Vereadores, que é cunhado do cacique, que é o chefe do grupo político que está na prefeitura, acusado de ter mandado matar o secretário da prefeitura, um secretário da prefeitura. Um crime que chocou a população, chocou o município de Pesqueira e está criando um clima de medo na cidade. A população de Pesqueira estava vivendo assustada. Fora outros, vários outros crimes que aconteceram. E eu comecei denunciando esses casos. Eu digo que quem comete crime tem que ir para a cadeia, quem pratica um crime, seja quem for, pode ser político, parente de político, quem quer que seja. Se errar, tem que pagar. A lei é para todos. A lei é para todos, sem dúvida nenhuma. Nós começamos. Depois disso, a Polícia Civil, Ministério Público, Poder Judiciário de Pesqueira, vinham investigando já alguns outros crimes e descobriram vários outros crimes, inclusive crimes contra a administração pública, desvio de recursos da prefeitura, fraude em licitação, crimes praticados por pessoas que fazem parte do governo municipal. E eu venho cobrando e venho denunciando e a gente vem investigando através dos nossos advogados e estamos descobrindo muitas outras irregularidades dentro da prefeitura, licitações superfaturadas. Eu vou lhe dar aqui um exemplo, uma coisa que chocou Pesqueira e causou espanto em toda a região. Pesqueira fez uma licitação e disse que gasta, que vai gastar, que precisa gastar 21 milhões esse ano de 2023 para transportar os alunos da zona rural. Serra Talhada é uma cidade 3 vezes maior do que Pesqueira em território. Tem quase o dobro de alunos de Pesqueira e vai gastar 2 milhões.
estão transportando deve ser para o sul do país, né? Não, eu acho que sim. Porque eu não acho, tem condições, né? Eu acho que a prefeitura de Pesqueira quer pagar o transporte escolar de Pernambuco inteiro, né? Aí gastaram 6 milhões em xerox. É muita xerox. Dentro de um ano, estão tirando xerox para o governo federal, para o governo do estado, para fornecer para o Brasil inteiro. E outras licitações superfaturadas, alarmantes. E nós estamos fazendo nosso papel como defensor da população, como defensor da lei, como defensor do patrimônio público. E estamos denunciando aos órgãos competentes. E estamos cobrando. Quem manda no governo hoje? Quem manda no governo de Pesqueira? É o prefeito Bal? É o cacique? Ou ninguém sabe quem é que manda lá? Sabe, todo mundo sabe. Quem manda na prefeitura de Pesqueira, o chefe da prefeitura de Pesqueira é o cacique. Ele é secretário de governo, mas ele é quem dá a palavra final. Eu acho que o prefeito Bal, inclusive, eu acredito que ele vai renunciar. E existem muitos rumores que partem de dentro de pessoas que fazem parte da gestão, dizendo que o prefeito Bal está sendo pressionado para renunciar à prefeitura. Ele renunciando, quem seria o candidato? Se ele renunciar, quem assume a prefeitura será o vice-prefeito, que é sobrinho do cacique. E o candidato pode ser o vice, pode ser o cacique, pode ser o próprio cacique. Uma coisa é fato. Se estão pressionando o prefeito Bal para renunciar, é porque eles estão querendo assumir o poder de fato e de direito na prefeitura. O que eu acho que vai ser muito ruim para a Pesqueira. Se o governo já está ruim, sem o cacique ou o parente dele, ser o dono da caneta, imagina na hora que eles assumirem a caneta. Vai ficar pior ainda? Vai ficar pior. Agora, delegado, a gente acompanha as suas redes sociais e a gente vê tanto o programa que estreou, né, o Café com Rocinho, o Café com o Delegado, a gente acompanha e vê a sua coragem, a sua determinação, sempre denunciando. A gente vê muitas irregularidades. Quem quiser ver as irregularidades de Pesqueira, entra nas redes sociais do delegado, que a gente fica, assim, abismado com tanta irregularidade, com tanta denúncia. Mas a pergunta que não quer calar. Onde é que está o Ministério Público que não toma nenhuma providência? Pelo menos aparentemente a gente não sabe de nenhuma punição, de nenhuma providência por parte do Ministério Público. E a Câmara de Vereadores também parece que é inexistente, né, em Pesqueira. Rapaz, infelizmente, o governo municipal de Pesqueira, ele tem a maioria absoluta da Câmara. A Câmara de Vereadores de Pesqueira são 15 vereadores. 4 vereadores na oposição, 11 na situação. Então, eles aprovam, têm os 2/3 necessários para aprovarem o que bem querem lá na Câmara. Apesar que a gente já percebe, aí, inclusive semana passada, a vereadora Isabela Lins, que fazia parte do governo, rompeu com o governo, aderiu ao... passou para o bloco de oposição, ela já vinha fazendo algumas denúncias das irregularidades do governo municipal, já vinha mostrando o seu descontentamento com a forma como eles estão governando Pesqueira, e outros vereadores que fazem parte ainda da base do governo, vez ou outra também se manifestam contrários às irregularidades que são apontadas pelo grupo de oposição. Mas eu vejo aí hoje a situação de Pesqueira, o Ministério Público já fez uma grande operação policial junto com a Polícia Civil e com o Poder Judiciário em novembro do ano passado. Esse ano já fizeram outra grande operação policial com a coordenação aí do Ministério Público e da Polícia Civil. Teve também esse ano uma operação da Polícia Federal. Eu acho o seguinte, a justiça é lenta. O excesso de burocracia nas nossas leis, as leis não ajudam muito para que as investigações andem mais rápido, mas eu acho que o Ministério Público fez um bom trabalho, tanto o ano passado quanto esse ano, e o que a gente tem que fazer agora é aguardar os trâmites legais da justiça. Quando é que a justiça vai julgar? Quem vai ser condenado? Quem vai ser preso? Quem vai para a cadeia? Um grande problema que nós temos no Brasil é a impunidade. É verdade. Se as pessoas praticam crimes, praticam corrupção, e a justiça demorar muito para julgar essas pessoas, como é o caso de Pesqueira, começam a achar que vão ficar impunes e começam a praticar crimes mais uma vez, começam a praticar corrupção outras vezes. Eu acho que a justiça brasileira precisava ser mais célere,
precisava ser mais rápido. E eu sei que não depende, não é só dos juízes. Dependem das nossas leis. É um contexto, né, delegado? Nós temos leis demais. Leis que atropelam outras leis. E isso dificulta muito o combate à corrupção, o combate à violência e outros crimes. Verdade. Muito bem, vamos falar dos nossos patrocinadores, senão a gente não fatura, né, delegado? Agradecer também a Escolinha de Futsal Evolution, treinando crianças de 8 a 15 anos na cidade de Capoeiras, viu? É, aos sábados, das 15 às 17 horas, na quadra do Colégio Municipal. Organização, professor de Educação Física, Anderson Martins, e Álvaro Urino, ele que é nutricionista. Delegado, quais são os principais problemas o senhor tem andado, tem percorrido, tem visitado, tanto a zona rural como a cidade de Pesqueira? Quais são os principais problemas que a população está enfrentando? O que é que eles mais pedem? Qual é o pedido mais que o senhor tem encontrado dessa população que está aí, como a gente pode observar, podemos dizer assim, reféns de um governo que tem muitas irregularidades? O que é que eles mais pedem? Rapaz, nos últimos 3 anos, depois que o Grupo do Cacique assumiu a Prefeitura de Pesqueira, Pesqueira tem afundado. Pesqueira parou no tempo e começou a afundar. Em Pesqueira nunca houve um governo tão ruim como o governo do Cacique Marcos. Se a gente for aqui enumerar o que tem de pior, eu considero que a saúde é o que tem de pior hoje em Pesqueira. O Hospital de Pesqueira está praticamente fechado, caindo aos pedaços, literalmente. Caindo aos pedaços, literalmente. O hospital está abandonado. As pessoas hoje são atendidas na UPA. Chega na UPA, as ambulâncias estão caindo aos pedaços. Muitas vezes, ambulâncias sem ar-condicionado, todas elas sem ar-condicionado, sem amortecedor, sem a menor condição de trafegabilidade. Funcionários com salários atrasados. As instalações da UPA defasadas. Falta médico. Falta medicamento, falta exames, falta aparelho de raio-x que vive se quebrando. As pessoas de Pesqueira estão procurando atendimento nas cidades vizinhas. Hoje em dia tem muita gente que sai de Pesqueira para fazer raio-x em Sanharó, em Alagoinha, que sai de Pesqueira para procurar uma consulta médica nas cidades vizinhas, porque em Pesqueira não tem. Postos de saúde que nunca tem médico, postos de saúde na zona rural, vários deles fechados, caindo aos pedaços, a saúde de Pesqueira está abandonada. Muitas pessoas que precisam fazer curativo no hospital, nos postos de saúde, têm que passar antes numa farmácia, comprar o kit de curativo para ir fazer nas unidades de saúde de Pesqueira. Falta todo tipo de medicamento lá. Muitas pessoas vão para o médico, aí quando conseguem um atendimento médico, aí o médico passa a receita e a pessoa tem que comprar numa farmácia, porque geralmente lá não tem. No hospital não tem. E isso se gastam milhões todo ano dizendo que é para comprar medicamento. Compra-se, quer dizer, paga-se por um medicamento que não chega nas mãos da população. Que não existe. Que não existe. Depois da saúde, um grande problema que Pesqueira tem está sendo o abandono das famílias carentes. As famílias de baixa renda de Pesqueira estão sofrendo, estão passando necessidade. A Secretaria de Assistência Social não tem feito doação de cestas básicas para quem precisa, não faz doação de enxoval, não faz doação de leite, de fralda. Fazem por amostragem, fazem para poucas pessoas, para um percentual pequeno da população. A grande maioria vive passando necessidade. A população da periferia de Pesqueira, a população da zona rural, nunca sofreu tanto, nunca passou tantas privações como está passando agora. Se a gente olhar para a educação, as escolas de Pesqueira fazem 3 anos que estão abandonadas, que estão caindo aos pedaços. Tem escolas no centro, tem uma escola lá, no centro da cidade, vizinho da prefeitura. Fazem 5 meses que essa escola está com a obra paralisada, tudo no chão, telhado no chão, nos corredores da escola. Os alunos, para entrar na sala de aula, passam por cima do material de construção, praticamente sem aula, porque não tem como dar aula, mas está constando lá no boletim, lá, como se tivesse aula. Escolas faltando merenda, alunos indo para a escola a pé, ou não indo por falta de transporte escolar, professores contratados com 2, 3 meses de atraso. Que situação, não, viu? Não, terrível. Escola sem material escolar. Lá ninguém recebe livro. Recebe uma apostila que é feita
com essas xerox super faturadas e de péssima qualidade. E nós já denunciamos isso ao Tribunal de Contas, porque o Tribunal de Contas também é meio lento, tá lento para essas denúncias. Se a gente for olhar para o homem do campo, o homem do campo de Pesqueira está abandonado. Os distritos de Pesqueira fazem 3 anos que não vê uma obra. Que situação. A zona rural não tem estrada, não tem assistência para o homem do campo, não tem caminhão-pipa para atender a população de graça, todo mundo tem que comprar água, não tem uma aração de terra, não tem uma assistência técnica veterinária, o homem do campo também está abandonado. O nosso jovem em Pesqueira está sem perspectiva de futuro. Faz 3 anos que Pesqueira parou no tempo. Não tem geração de emprego e nem expectativa de ter, de gerar emprego para a nossa juventude. O jovem de Pesqueira faz 18 anos, vai para a praça, um olha para o outro, e agora? Não tem o que fazer. Tirei a carteira de trabalho, não tem o que fazer. É. E começa a migrar para outras cidades. Hoje tem muita gente de Pesqueira indo trabalhar em Arco Verde, em Belo Jardim, Caruaru, São Bento, Santa Cruz, Toritama. Porque não tem oportunidade. Porque não tem oportunidade de emprego em Pesqueira. E com isso o comércio de Pesqueira também sofre. Porque se não gera, se a população está sem renda, a população não compra. Não tem como gastar, não, né? Não tem. Então Pesqueira sofre muito. Delegado, é uma cidade histórica, importante para Pernambuco, para o Nordeste, para o Brasil. Pesqueira é uma cidade muito antiga, muito importante. E né? Uma cidade tradicional. Tradicional, né? Exatamente. Agora, delegado, a gente... Parece que, pelo que o senhor está dizendo aí, Pesqueira vive um clima de medo. Parece que a própria população, mesmo sofrendo, mesmo faltando os serviços básicos, parece que existe um clima de medo que toma conta do município e da cidade de Pesqueira, porque a população parece ter medo de se manifestar com relação a toda essa opressão que passa lá no município, né? Ô, Gilmar, esse clima de medo realmente existiu, ainda existe, mas já foi muito pior. O ano passado, para você ter ideia, o clima de medo era muito, mas era clima de terror. E também não era para menos. A população olhava e dizia, poxa, se os caras mataram um secretário, porque o secretário discordou do chefe da prefeitura, mataram o secretário dentro da prefeitura. Chamaram o rapaz para comer bolo, que era aniversário do prefeito, deram 2 tiros de 12 nele dentro da prefeitura, na porta da prefeitura. O porteiro da prefeitura, um rapaz, um menino, um garoto, viu o crime e comentou que tinha visto quem foi. Sequestraram o rapaz, torturaram, mataram e deixaram jogado lá na estrada para todo mundo ver. Aí todo mundo ficou apavorado, todo mundo ficou com medo. Um rapaz que trabalhava lá instalando câmeras na prefeitura, assassinaram o rapaz com um monte de tiro na cidade de Senharó. Pegaram ele numa festa em Senharó, executaram o rapaz. O clima, quem é que não fica com medo, né? Com certeza. Quando chegou na eleição do ano passado, na eleição suplementar, na eleição de prefeito que teve uma eleição suplementar o ano passado, a turma do cacique botou fogo na fábrica da ex-prefeita, Maria José, que na época que era adversária dele. Acharam pouco. 2 dias depois, jogaram uma bomba de dinamite dentro da casa da ex-prefeita. Só não morreu gente porque a bomba caiu na garagem, estrondou, se fosse dentro de casa, com certeza uma bomba daquela de dinamite, de usada para explodir pedras, tinha matado ela e o marido dela, que é o ex-deputado. Então criou-se realmente um clima de terror, sem contar com as ameaças. Quem falava mal da gestão recebia ameaça. Aparecia 2 motoqueiros suspeitos, 2 motoqueiros encapuzados na porta, apague, se você continuar falando, a gente volta aqui e faz isso e aquilo outro. Então, realmente, a população de Pesqueira estava vivendo aterrorizada. Depois que eu comecei a fazer denúncias, depois que a polícia fez operações policiais em Pesqueira, depois que a polícia prendeu alguns políticos da cidade, inclusive parentes do cacique, aí a população começou a acreditar na justiça e começou a ter coragem de reclamar, porque o povo estava sofrendo calado. E depois que eu comecei a fazer denúncias e tal, e outros amigos nossos do movimento Pesqueira do Bem, e nossos vereadores também, então a população hoje já perdeu bastante o medo. Ainda existem algumas pessoas com medo, mas já diminuiu muito. Já se sentem representados, né? Já, e tem que acabar esse clima de medo. Pesqueira fica no Brasil. O Brasil tem lei, tem constituição, tem justiça. Não pode ser uma terra sem lei, não é? A justiça, a Polícia Federal, Polícia Civil, Ministério Público, Poder Judiciário, tem que ter uma atenção especial com Pesqueira, porque Pesqueira estava vivendo o mesmo clima de medo que aquelas comunidades do Rio de Janeiro tinham do crime organizado, dos traficantes, até porque Pesqueira
está sendo ali, uma parte de Pesqueira está sendo dominada por traficantes de droga que são envolvidos na política. Que você situação, tem, viu? A Polícia Federal pegou em Pesqueira uma plantação com 21 mil pés de maconha. Imagina. E todo mundo sabe na cidade que tem políticos envolvidos com tráfico de drogas na cidade. Não só com isso, envolvidos também com grupo de extermínio e pessoas ligadas ao cacique. Então, esse clima de terror foi criado por conta desse envolvimento de parte da classe política do grupo que está no poder com o crime organizado. Delegado, e o senhor tem denunciado isso, a gente tem acompanhado, né? Repito. E eu, quando nascer de novo, eu quero pelo menos 10% dessa coragem, viu? Porque é muita coragem denunciar tudo isso que acontece no município de Pesqueira. E o senhor tem recebido ameaça, como é o dia a dia? Porque todos os dias a gente, praticamente todos os dias a gente vê algo novo, uma denúncia nova, o delegado indo lá, visitando as comunidades, visitando a cidade e mostrando aquelas irregularidades. O senhor tem recebido ameaça? Ô Gilmar, vê só. Primeiro que eu não tenho medo de ameaça. E segundo, depois que a Polícia Civil e Federal fizeram essas prisões, operações e prisões em Pesqueira, a valentia dos homens que estão no poder diminuiu muito. Antes, até um ano atrás, antes de serem presos, eles se achavam intocáveis. Depois que a polícia foi na casa de um, foi na casa de outro, prendeu um bocado. Prenderam muita gente lá. A Polícia Civil Federal prendeu muita gente em Pesqueira, nessas três operações. A valentia, a brabeza daqueles homens diminuiu bastante. Quando eles viram as pulseiras de Roberto Carlos, a valentia deles diminuiu muito. Muito bem. Delegado, nós temos um quadro aqui dentro do podcast que nada mais é, a gente copiou. Diz que no Brasil nada se cria, tudo se copia. A gente copiou, como a gente não podia tirar o chapéu, né? Igual o Raul Gil, a gente tem um quadro aqui no podcast que é Curte ou Bloqueia. A gente criou aqui, muita gente curtiu, muita gente, outros bloqueou. Eu já assisti. Deu confusão, deu problema. Mas vamos colocar aqui a primeira personalidade para saber se o delegado curte ou bloqueia. Olha aí, a governadora Raquel Lira, né? Todo mundo sabe que o delegado disputou a última eleição para deputado com Marília Reis, não é isso? Oi, minha amiga Marília. Marília Reis. E hoje, né, a governadora, a primeira mulher eleita, governadora de Pernambuco, Raquel Lira. E eu queria saber do senhor se o senhor curte ou bloqueia. Se curte ou bloqueia, por quê? Com certeza eu curto, por dois motivos. Primeiro, nós temos que torcer para o Pernambuco. Raquel Lira ganhou a eleição. É uma mulher séria, uma pessoa séria. Eu não apoiei ela para governadora, apoiei Marília, ainda estou no partido de Marília, mas sempre tive um grande respeito e uma grande admiração por Raquel Lira. Foi uma grande prefeita em Caruaru. Eu tive o prazer de ser prefeito junto com ela. Tive o prazer de apoiar a campanha de Armando Monteiro em 2018 junto com ela. Eu era um dos coordenadores, ela também. Admiro muito ela como mulher, como política, uma pessoa decente, uma mulher guerreira, e curto, e estou torcendo muito para o governo dela dar certo aqui em Pernambuco. E tem tudo para dar certo, né? Tem praticamente um ano, ainda tem mais 3 anos, tem muita coisa para discutir, para melhorar. Gente precisa que dê certo. Com certeza, moramos em Pernambuco, torcemos por Pernambuco. Então, o delegado Rossini, ele curte, viu? A governadora Raquel Lira. Vamos para mais uma personalidade, vamos saber se o delegado... Olha aí, o presidente Lula, viu? O Luiz Inácio Lula da Silva. Praticamente um ano de governo, tem muita reclamação, tem prefeito reclamando que diminuiu os impostos, tem muita gente aí elogiando, mas eu quero saber do delegado se ele curte ou bloqueia. Curto. Presidente Lula, esse terceiro mandato dele não está sendo bom. Né? O governo está um pouco travado, acho que o Congresso, a relação do Congresso e do governo não está boa. Mas eu curto, torço que o governo dele melhore. Os primeiros governos dele foram muito bons para o Brasil, bons para o Nordeste, muito, muito bons para Pernambuco. E, claro, curto e torço que dê certo. Muito bem, então, o delegado Rossini curtindo aí o presidente Lula. Vamos colocar mais uma personalidade, né? Olha aí. Delegado, eu vou explicar por quê, viu? Vou explicar para a nossa audiência, para os internautas. Inclusive, vou pedir para os internautas curtir, compartilhar. Que quanto mais curtir e compartilhar, vai alcançar mais pessoas. Essa semana gerou uma polêmica danada.
Inclusive, eu reproduzi a matéria no blog do Gilmar Alves, né, no meu blog. O meu colega Ednei também, acho que deve ter postado. O pessoal está aqui, a equipe do delegado está aqui nos bastidores. Nosso amigo e irmão ali, Ednei. Ednei, né? E eu vi que causou uma polêmica danada e o blog do Magno Martins publicou sobre uma pesquisa, supostamente divulgada e feita em Pesqueira, e envolvendo o Instituto Opinião. E depois o Instituto veio a público e Magno Martins publicou que o Instituto negou que não tinha feito nenhuma pesquisa em Pesqueira, no qual aparecia o senhor liderando as pesquisas. E aí, como eu também leio o blog, além de ler o blog do meu amigo Ednei, né, eu leio o blog do Magno Martins, tinha lá um trecho dizendo que o radialista Dinho Santos dizia lá naquele trecho que o delegado tinha o costume de divulgar pesquisas falsas para influenciar o eleitorado. Então, primeiro eu quero saber se o senhor curte ou bloqueia, o que é que o senhor achou aí do comentário do Dinho, e vamos falar também sobre a pesquisa, tem muita coisa para falar. Sim. De uma vez só, jamais eu curtiria uma foto desse rapaz por um motivo muito simples. Esse rapaz tem uma frustração muito grande, né? Um radialista, um bom radialista, faz sucesso nas rádios, mas politicamente ele é um fracasso. Tentou se eleger prefeito, uma terceira via, passou a maior vergonha da história do Lajeado. Tentou se eleger vereador, com nosso apoio, inclusive, a população não quis ele como vereador. Então, é uma pessoa que tem uma frustração muito grande. Eu acho que ele tem inveja, frustração de quem consegue se eleger e ele não e tal. Então, é uma pessoa que tem esses problemas aí de frustração pessoal e fica descontando em mim. Né? Assim como também já descontou no passado em Antônio João, assim também como já falou de Adelmo Duarte e falou de várias outras lideranças de Lajedo, a bola da vez dele é comigo. Lá na frente, com certeza, ele vai arrumar outro alvo aí para descontar a frustração política que ele tem, porque não consegue se eleger a nenhum cargo. E ele ainda acrescentou, né? Que olha, ele tem até um trecho aqui, ó. Ele diz o seguinte: onde Rossini foi prefeito, essa prática é comum e faz parte da estratégia e comportamento do delegado. Não, aí tu vê, um rapaz desse que tem uma frustração dessa e tem essa questão pessoal comigo, isso é uma questão pessoal que esse rapaz tem comigo, faz muito tempo que eu não vejo ele, nunca tive problema pessoal com ele, mas ele tem comigo, né? Com certeza ele tem um problema pessoal comigo. Não sei qual foi o mal que eu fiz a ele, mas com certeza alguma coisa ele acha que eu fiz contra ele. Não fiz não, viu, rapaz? Muito bem. Mas deixa eu lhe dizer, isso é ridículo ele falar um negócio desse. Eu fui prefeito 8 anos. Eu tive 3 vitórias de prefeito em Lajedo. A minha eleição, a minha reeleição e a eleição do meu sucessor. Em todas essas eleições, nós registramos pesquisas eleitorais, inclusive com esse Instituto Opinião, que é um instituto muito sério. Registramos, inclusive, pesquisa no blog do Magno. Registramos pesquisas registradas no TRE. E todas essas pesquisas, todos os resultados dessas pesquisas foram confirmados nas urnas. As pesquisas que a gente divulgou e registrou no TRE, Tribunal Regional Eleitoral, se confirmaram nas urnas, bateram com o resultado das urnas. Nós nunca precisamos fraudar, falsificar pesquisa nenhuma para ter vitória política. Eu já venho de 4 vitórias políticas. Uma de vereador, 2 de prefeito e a sucessão. Sem contar também com os deputados que nós apoiamos em 2014 e 2018, que foram vitoriosos em Lajedo com nosso apoio. Então, nunca precisei de pesquisa para vencer a eleição. Muito bem. Então, essa questão de Pesqueira, essa questão de Pesqueira, eu não fiz pesquisa em Pesqueira. Isso, é isso que a gente quer saber. Não contratei o Instituto Opinião. Não contratei nenhum instituto para fazer pesquisa em Pesqueira. Agora, um parceiro nosso, que é uma coisa natural em política, se você é candidato, eu posso mandar fazer uma pesquisa para ver como é que mais acontece, candidato. É comum, né? Um parceiro nosso mandou, contratou um instituto, sem conhecer a pessoa, pelo menos é a versão dele, contratou o instituto através de um intermediário, contratou a pesquisa foi realizada em Pesqueira, inclusive muita gente foi entrevistada em Pesqueira, teve até pessoas que tiraram foto, tem umas meninas aqui fazendo a pesquisa, filmaram as pessoas fazendo pesquisa, que é comum no interior. Toda vez que está acontecendo uma pesquisa no interior, todo mundo comenta, está tendo pesquisa. Quando o resultado da pesquisa saiu, a pessoa que encomendou a pesquisa recebeu o questionário com o nome do Instituto Opinião. Mandou para os blogs, mandou para mim, mostrou para todo mundo acreditou que se tratava do Instituto Opinião que estava lá, o nome do Instituto.
Depois que a pesquisa foi divulgada em alguns blogs, no seu e vários outros blogs, o Instituto Opinião fez uma nota dizendo que ele não tinha realizado pesquisa em pesquisa. O Instituto não disse que a pesquisa era falsa. Sim. Ele disse que aquela pesquisa não foi realizada por ele. Verdade. Ou seja, a empresa que fez a pesquisa, ninguém sabe o motivo, mas ela ilegalmente, indevidamente, usou o nome do Instituto Opinião, que é um instituto de grande credibilidade em Pernambuco, na Paraíba, em vários estados aqui do Nordeste. Então, o que aconteceu foi isso. Mas a oposição, meus adversários políticos em Pesqueira, se juntaram com esse rapaz, que eu nem estou entendendo o que é que ele está fazendo em Pesqueira. Parece que ele está me seguindo, né? Bem, ele quer ser candidato lá em Pesqueira. Eu estou achando que sim. Já levou muitas pisas em Lajeado, quer levar um em Pesqueira também. Deve ser isso, né? Se juntaram com esse rapaz e fizeram esse carnaval todinho, tentando atribuir a mim uma pesquisa falsa, quando, na verdade, eu não fiz pesquisa nem contratei pesquisa nenhuma. Até porque, quando eu contratar uma pesquisa, eu vou registrar. Muito bem. Eu tenho medo de pesquisa, eu gosto de registrar no TRE, porque aí ninguém tem o que dizer. E mande para o meu blog, para o Dead Ney, viu? Manda. Hoje de manhã ainda tem um detalhe. Eu não gostei do resultado da pesquisa. Eu achei pequeno, porque o governo ruim que o cacique está fazendo, a pesquisa era para dar 100-0. Eu nem gostei do resultado. A goleada tinha que ser maior. Com certeza. Muito bem, então olha aí, o delegado bloqueando, né, o radialista Dinho Santos, lá da cidade de Lajeado. Muito bem. Vamos colocar mais uma personalidade aí. Vamos ver, olha aí, o Balde Mimoso. Delegado, porque a gente, junto com a minha produção, colocamos essa foto mas aqui? Também eu vou dizer, viu, Gilmar? Vou dizer aqui aos nossos internautas, viu? Gilmar tá escolhendo umas coisinhas. umas peças raras, né, para eu avaliar. Pois é, mas vamos lá. Por que a foto de Bal? Eu tenho certeza que o senhor não vai curtir. Mas o que a gente quer saber é o seguinte. O senhor sempre diz... E disse aqui que ele não manda em nada. Quem manda lá é o cacique Marquinhos. Muito bem, se ele não manda em nada e quem manda é o cacique Marquinhos, ele está sendo, vamos dizer, uma espécie de laranja. Não está comandando a prefeitura. Eu sei que o senhor não vai curtir, mas qual o conselho? Quem sabe, talvez eu curta, né? Rapaz, agora aí me pegou, agora aí quebra o apresentador, viu? Aí eu vou me levantar e vou embora. Delegado, qual o conselho que o senhor dá para Val, já que ele não manda em nada, já que o senhor disse que pode acontecer deles pressionarem para que Bal rompa, né? Enfim, renuncie, não é nem que romper, renunciar. Qual o conselho que o senhor dá para Bal, prefeito de Pesqueira, e que, segundo o senhor, ele não manda nada? Rapaz, eu não curto a pessoa de Bal, bloqueio, no caso, né? Uhum. Por um motivo. Primeiro, o governo dele, quem está governando, no papel é ele, então ele tinha que se impor. Ele tinha que governar, mas o governo dele, ele assina. E o governo está muito ruim. Está sendo o pior governo da história de Pesqueira. Quando eu acho que, na verdade, a culpa dele é pouca. A culpa é muito maior do cacique, que talvez nem deixe ele governar. Só que eu vejo que ele está fazendo um mal muito grande à Pesqueira. Bal, você está fazendo mal à Pesqueira, Bal. Porque você está deixando a turma de Marquinhos mandar na prefeitura e a turma de Marquinhos está acabando com Pesqueira. Estão acabando com Pesqueira, estão acabando com o dinheiro da prefeitura, estão acabando com a prefeitura. E você tem culpa nisso. Você está sendo conivente com eles. E eles estão acabando com você também. Porque quem assina é você, Paulo. Todos os processos que possam ter em cima das irregularidades, das licitações superfaturadas, vai cair no seu CPF. É você que assina. Você é o ordenador de despesa. Conselho que eu dou a ele, eu já dei conselho a ele um dia desse na rádio. Contrata um bom advogado, Bal, porque eles estão cavando um túmulo, não, estão cavando uma armadilha muito grande para você. Você vai se complicar muito com a Justiça Estadual, Justiça Federal, os tribunais, CGU, porque é você que está assinando. Então, o conselho que eu dou a ele é isso. Contrata um bom advogado. Muito bem. Se prepare, viu? Porque eles vão obrigar você a renunciar, viu? Vai ser o primeiro prefeito demitido do Brasil. Rapaz, não, minha terra tá uma tristeza. Meu Deus, estão acabando com Pesqueira, até politicamente, até com a imagem política da cidade. Agora, eu quero aqui fazer uma defesa, uma defesa de Bal. Bal foi eleito vereador, já foi vereador antes. Ele é filho de uma das maiores lideranças políticas de Pesqueira. O pai dele,
era um dos homens mais respeitados da política de Pesqueira. Se o pai dele fosse vivo, eu duvido que o cacique estivesse fazendo essa humilhação, esse constrangimento com o Bau. Muito bem. O pai dele era um homem de bem, servidor, que todo mundo em Pesqueira gostava e respeitava. Então tá dado o recado, tá dado o conselho, né? Rossini dando um conselho para o prefeito de Pesqueira, Bau. Delegado Rossini, me diga uma coisa aí, vamos falar mais sobre Pesqueira, né? Vamos imaginar que em outubro do ano que vem... Já terminou o chapéu, foi? Terminou o chapéu. Ah, rapaz, tava tão bonzinho. O Raul Gil foi embora, viu? Deixou nós aqui na saudade. Ó, ele queria curtir mais ou bloquear. A próxima entrevista a gente vai trazer mais gente para ele bloquear ou curtir, viu? Muito bem. Delegado, vamos imaginar que em outubro do ano que vem abriu as urnas, fechou as urnas. E se o senhor vier a ser candidato em Pesqueira, né? Representando a oposição, prefeito Rossini eleito prefeito de Pesqueira para 2025, 1º de janeiro de 2025. Quais são as primeiras medidas que o delegado Rossini, e naquele momento, lá, a gente viajando lá para o futuro, se tornando prefeito, quais são as primeiras medidas no primeiro ano de governo que o delegado imagina para implantar em Pesqueira, para mudar a realidade, história e política daquele município? Primeira coisa, primeiro dia de janeiro. Primeiro dia de janeiro, a gente já tem uma equipe médica, uma equipe de médicos, de enfermeiros, profissionais da saúde, para atender a população, para que o povo de Pesqueira pare de sofrer e pare de morrer. Muita gente de Pesqueira tem morrido por falta de atendimento médico, morrido por falta de medicamento, morrido por falta, por não conseguir cirurgias, não conseguir exames de alta complexidade, morrido por falta de uma ambulância para fazer o socorro, morrido no translado de Pesqueira para Recife ou para Caruaru, com as ambulâncias velhas, se quebra. Muita gente tem morrido. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer, dia 1º de janeiro, se lá eu for prefeito, médico, profissional de saúde, para cuidar da população que está sofrendo. Na verdade, eu acho que essa deve ser a prioridade, independente de se fosse eu prefeito ou não. Isso é o que Pesqueira precisa, em primeiro lugar. Segundo lugar, precisa limpar a cidade, porque a cidade tá triste. As ruas e os bairros estão abandonados. Lixo, mato, esgoto a céu aberto, entulhos. As ruas estão abandonadas, buracos. Pesqueira está uma cidade abandonada. Que coisa, né? Está uma cidade abandonada. Precisa limpar a cidade, precisa iluminar a cidade, que grande parte dela está no escuro. Os canais de Pesqueira estão aparecendo fazendas. O mato e o capim, dessa altura, no centro da cidade e em todos os bairros que são cortados por canais na cidade. Uma cidade abandonada. Precisa preparar as escolas de Pesqueira urgente, para que quando começa o ano letivo de 2025, os alunos tenham uma escola adequada para sentar, com bancas escolares adequadas, os professores tenham melhores condições de trabalho. Precisamos recuperar as estradas, porque tem muitas estradas de Pesqueira que estão intransitáveis. Intransitáveis, muitas estradas de Pesqueira. Precisamos melhorar e muito investir na iluminação e na segurança da cidade para combater essa violência. O tráfico de drogas está dominando nossa cidade. Pessoas vendendo e usando drogas na frente das escolas em plena luz do dia. A população mais carente do município sofrendo com falta d'água. Tem muitos bairros de Pesqueira que não tem água encanada. Você anda em vários bairros de Pesqueira e você vai ver as mulheres, as donas de casa indo buscar água com a lata d'água na cabeça. Em pleno 2023, né? 2023, beirando já 2024. E não adianta só a gente dizer, e a Compesa? Não é só Compesa, isso é vontade política. A prefeitura tem grande responsabilidade nisso. Quando eu fui prefeito, as comunidades que não tinham água, eu fiz parceria, fiz convênio com a Compesa. A prefeitura dava a mão de obra, fornecia o maquinário para a Compesa fazer as ligações. Então, isso aí é falta de vontade política. Então, tem muita coisa para fazer. Tem muita coisa para se fazer. Vou dar um exemplo aqui também, duas questões de polos comerciais. Pesqueira tem um mini shop que chama o Shop Rosa. Está fechado faz 1 ano e 6 meses. O telhado cedeu. A Defesa Civil e o Corpo de Bombeiro interditou, a Prefeitura consertar o telhado. Até hoje está lá.
A prefeitura foi que fez. Comprou uma corrente, um cadeado, fechou e pronto. Foi um investimento que a prefeitura fez. Pesqueira tem outro centro comercial, no centro da cidade, que é o antigo açougue público. Também está fechado lá, também no cadeado. Ia servir para ser um polo comercial, para acomodar vendedores ambulantes, os vendedores precisando, que eles estão jogados nas calçadas, nas ruas. Serviria para acomodar os vendedores ambulantes. Também está lá fechado. O investimento que a prefeitura fez foi botar um cadeado, uma corrente e um cadeado e está lá jogado. Se você for na Feira Livre de Pesqueira, é uma coisa triste. Aquelas lonas, pedaços de lona, que o povo não consegue nem andar. Uma feira totalmente desorganizada, abandonada. Cada feirante que compra sua lonazinha, um pedacinho de lona, e amarra com cordão, puxa uma corda para cá. Uma tristeza. Feio, desorganizado e sujo. O açougue de Pesqueira. Coitado dos marchantes de Pesqueira, sofrem. Não tem segurança nenhuma. De noite foi, não foi, os ladrões arrombam as freezer, roubam carne dos marchantes. Trabalhando no meio do tempo lá, no telhado antigo da fábrica Peixe, que junta morcego, pardal, pombo, coitado dos machantes, fica lá cobrindo a carne. Uma tristeza. Então, Pesqueira tem que ser refeita, tem que ser reconstruída. Precisamos reconstruir Pesqueira antes que ela termine de se acabar. Entendi. Quero que a produção me dê o tempo. Já estamos quanto tempo de podcast? Uma hora. Delegado, eu sei que na sua vida policial, o senhor é um delegado aposentado da polícia. Eu sei que o senhor enfrentou muito bandido. Deve ter passado por diversas situações, né, perigosas, vamos dizer assim. O que é mais difícil? É trocar tiro com bandido, enfrentar bandido, prender psicopata? Ou durante sua caminhada, disputar eleição com político corrupto? Rapaz, eu vou lhe dizer, o mais difícil, eu achei, não é nem enfrentar eleição com político corrupto, porque eu vejo que a população, o eleitorado, está cada dia mais consciente que o político que compra voto, o político que rouba da prefeitura para depois lhe dar algum dinheiro na campanha, esse político não merece continuar no poder. A população, eu acho que a população já entendeu esse recado. O pior que eu vejo da política é a baixaria da política, é o jogo sujo, é o fake news, são as mentiras, são os ataques pessoais. Eu mesmo estou sendo vítima em Pesqueira agora da a política mais baixa que eu já vi ao longo desses 15 anos que eu estou na política. Eu nunca vi tanta baixaria na política como eu estou vendo agora por parte de pessoas do grupo do Cacique. O grupo do Cacique, uma parte do grupo do Cacique ali, pessoas do grupo dele, parece que fizeram mestrado em baixaria na política. Política de baixo nível, com fake news, falam da sua família, fala da esposa, inventa coisa contra a pessoa. Um dia desse, você ter ideia, eu estava em Pesqueira, um dia de quinta-feira, passei o dia todinho no escritório, nós temos um escritório lá onde a gente faz atendimento em nome do movimento Pesqueira do Bem, e de repente uma pessoa mostrou, só, ó, assim, que estão dizendo que tu tá na praia, andando de lancha com uma namorada numa praia. Eu digo, poxa, em primeiro lugar eu não tenho lancha, em segundo lugar eu nem gosto de lancha, que eu não sei nadar, tenho medo de água funda. Terceiro lugar, eu estava em Pesqueira. Não tem irmão gêmeo. Eu não tenho namorada, não tenho amante. Sou casado há 18 anos com a mesma esposa. Temos 3 filhos. Eu tenho 5 filhos ao todo. 2 antes do casamento. Tenho uma família que vive bem, vive feliz. E a baixaria do grupo ali, do Cacique, falam até da família da pessoa. Então, é um grupo que faz política de uma forma muito desprezível. Então, isso é uma coisa que eu olho e eu acho isso muito feio na política. Isso é uma prática que não deveria existir na política. Primeiro, porque eu não estou em campanha política. Segundo, que eu não estou preocupado com eleição. Terceiro, que nós não estamos em período eleitoral. Verdade. E os caras já estão com essa baixaria, com essa agressividade moral. Imagine como eles vão estar quando chegar um período de campanha política. Imagine como esses homens vão estar quando chegar no período eleitoral e eles tiverem a certeza que vão perder o poder. Daqui a pouco eles vão começar a jogar bomba, botar fogo, como fizeram o ano passado. Né? Só que comigo eles sabem que o sapato é mais embaixo, o nó é mais embaixo.
Eu vou dizer um negócio, viu? Olha, fazer campanha em Pesqueira tem que ter coragem, viu? Porque do jeito que o senhor está me dizendo, o clima lá é um clima de terror, né? Parece que lá é proibido. É como... É, a gente ouvindo, delegado, parece que eles tratam Pesqueira como se fosse deles, né? É. Como se fosse uma propriedade, aqui ninguém entra, aqui ninguém mexe. E o triste disso, Gilmar, é que Pesqueira nunca foi assim. Pesqueira nunca teve uma campanha política violenta. Depois que esses homens entraram na disputa política, depois que o cacique resolveu entrar na disputa política de 2020 para cá, a política de Pesqueira hoje ela representa violência. Você tem ideia, o ano passado, a ex-prefeita Maria José, uma senhora de idade, mãe, avó, os caras botaram fogo na fábrica dela, que fica dentro da fábrica Peixe, causaram um incêndio. Dois dias depois, jogaram uma bomba de dinamite na casa da mulher. E vem a mulher que não anda armada, não é braba, nunca deu em ninguém, nunca prendeu, nunca trocou tiro com bandido, nunca agrediu ninguém, não é de violência, pessoa pacata. E os caras fizeram isso? É. Eu chego, estou imaginando como é que vai ser a campanha do ano que vem. Se prepare, viu, delegado, para disputar a eleição. Delegado Rocino, quero agradecer a sua presença aqui no podcast, o Pode Perguntar. Para mim é um prazer, uma honra receber o senhor aqui. É, a gente que trabalha com comunicação, sempre ouvindo as lideranças políticas. Aqui eu já entrevistei prefeito, deputado, e agora estou tendo a honra de entrevistar o delegado Rocino. Repito, viu? Sempre é uma honra entrevistar aqueles que pensam e querem o melhor para suas cidades, para os seus municípios, e é sempre uma honra recebê-lo. Muito obrigado, viu? Meu querido, eu que agradeço o seu convite, agradeço a oportunidade de estar aqui no seu podcast. Já assisti vários, desde quando obrigado. Você começou que eu assisto. E eu quero, inclusive, parabenizar você pela condução desse bate-papo, muito descontraído, muito onde a gente se sente muito à vontade. Agradecer aqui esse espaço, pedir a Deus que continue abençoando sua Amém. Vida, a minha também, a de todos os nossos internautas aí, de todo mundo que está nos assistindo aí. Muito bem, um grande abraço para todos, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Próxima quarta-feira estarei entrevistando o radialista Eduardo Peixoto, demitido da Rádio Jornal, né? 22 anos de Rádio Jornal. Eduardo vai dizer, e eu vou perguntar, viu? Vai dizer se é candidato a prefeito, a vereador, se vai embora de Garanhuns, enfim, tem muita coisa bacana pra gente falar. 22 então, anos é uma vida, 22 né? 22 anos de Rádio Jornal, demitido da noite pro dia, e muitas especulações. Uns dizem que ele é candidato a prefeito, outros dizem que é a vice, outros dizem que é a vereador, outros dizem que vai embora de Garanhuns. E Eduardo, na minha concepção, dos maiores comunicadores, não só de Garanhuns, mas do Agreste Meridional. Eu vou perguntar muita coisa e vai ter o chapéu aqui, viu? A gente vai perguntar se ele curte ou bloqueia muita gente. Então, a audiência vai ser grande, viu? Tomara, né? Então, um grande abraço, fiquem todos com Deus e até quarta-feira com mais um Pode Perguntar.